Oi gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui no meu canal para fazer mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vim falar um pouco do kit que eu comprei no Mercado Livre. Gente, eu comprei um kit no Mercado Livre que vai chegar ou amanhã ou dia 1º. Eu estou muito feliz, pois, né, vem várias coisas pra fazer slime. Tipo, várias. Eu vou mostrar, ó, o aplicativo. O aplicativo é esse daqui, deixa eu focar isso. Foca. Aqui, ó, é esse daqui, ó. Mercado Livre. Se aperta nele. Espera aí, gente. Espera aí. O aplicativo é esse daqui, ó. Esse daqui que vocês devem estar vendo. É porque não tá focando nessa merda. É esse daqui amarelinho. Aí você vai apertar nele, vai aparecer essa tela. Pera aí, gente, galera. Vai abrir assim, ó, nessa página. Aí aqui, ó, aqui do lado vai ter esse negócio de pesquisar. Aí você pega aqui e dali vai aparecer isso daqui. Você pesquisa o que você quiser comprar. Por exemplo, kit de slime. Aí vai aparecer vários kits, ó. Legal. Tem da Isa Slime, tem da Carol Slime, tem da Sofia Slime, tem da Isa Slime, tem várias. O que eu comprei foi esse daqui, ó. Deixa eu apertar aqui. Foi esse daqui. Ele vem bem essas coisas que tem aí, entendeu? Pra você comprar é muito fácil, gente. Você só vai apertar aqui, ó, comprar. Primeiro você tem que descer lá embaixo, porque eles vão estar querendo comprar esse negócio. Aí vocês têm que tirar, ó. Vai estar assim, ó. Você tem que tirar e só deixar o kit, entendeu? Se vocês quiserem a coisa que vem com o kit, pode comprar, mas vai sair bem mais caro. E, gente, eu aconselho vocês a comprar quando tiver esse negocinho aqui, ó. Peraí, deixa eu focar. Quando tiver esse daqui, ó, frete grátis. Eu vou botar uma tela aqui, tentar botar uma tela aqui que dá imagem, tá, gente? Mas é assim, ó. Vai estar frete grátis, pra levar grátis, entendeu? Aí tem vários outros, mas não é frete grátis. Tem algum que é sem juros, tem alguns que é com juros, tem alguns que é fretes grátis. E o meu sonho é comprar esse daqui, ó. Um dia eu vou ter que comprar esse kit. Mas eu comprei aquele e foi super barato, gente. Esse daqui, ó. E vem tudo que eu quero. Viu? Então, gente, vocês podem muito bem comprar. E pra você comprar, você só vai apertar aqui em comprar. Aí eles vão pedir seu e-mail, sua senha, seu CPF, o número do cartão e aonde você mora. E eles vão te entregar. E é super rápido, gente. Eu comprei o meu e ainda não chegou, claro. Vai chegar ou dia 30, que é amanhã, ou dia 1. E eu tô muito feliz que eu consigo comprar, porque, gente, é muito difícil eu comprar essas coisas. Não, no aplicativo antes eu não sabia que era Mercado Livre, gente. Eu pensei que era entrar. Era um Mercado Livre normal, um mercado que vende um monte de coisa. Aí quando eu vi, tinha esse Mercado Livre, aí eu fui testar. O amigo da minha mãe foi lá e foi comprar um celular e de repente eu vi o kit e eu apaixonei e pedi pra minha mãe. E daí minha mãe comprou. Mas, gente, foi esse o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Um beijo, tchau. E se vocês quiserem um vídeo mostrando o kit, só deixar aqui nos comentários.